Olá, família Marques, família Rede Rio, tudo bem com vocês? Vou precisar da ajuda de vocês agora. No nosso horário extra de casos policiais, nós vamos ajudar uma família a encontrar um ente desaparecido. Estamos falando do João Vitor Melo, um menino, um jovem de 20 anos, que desapareceu no dia 5 de dezembro. Um jovem sem inimigos, trabalhador, estava trabalhando no mesmo prédio em que ele morava, num restaurante muito próximo. E a partir do dia 5, a família não teve mais notícias do João. Ele nunca fez isso, nunca desapareceu, nunca deixou preocupação. Morava com outro irmão. Todos da família agora estão desesperados. Nós estamos aqui com a irmã dele, que representa a família, que está por trás das câmeras acompanhando a nossa entrevista, com a Ana Pérola, que vai contar um pouco da história do João. E peço a vocês que nos ajudem a encontrá-lo o mais rápido possível, tá? Boa tarde, Ana. Como vai? Tudo bem? Você prefere que te chame de Ana ou de Pérola? Tanto faz. Tá bom. Pode chamar. Ana, saber quem é o seu irmão? Quem é o João Vitor? João Vitor é um menino doce, é um menino que nunca nos deu trabalho, nunca. Ele morou comigo bastante tempo. O meu irmão, a história dele, a nossa mãe nos abandonou quando eu tinha 16 anos, o meu irmão só tinha 1 ano de idade. E ali ficou eu e os meus irmãos, meu pai, junto com o meu pai, com os outros nossos 4 irmãos, né? Nós somos em São cinco. 5 irmãos. Isso. E ele é o mais novo. E sempre ficou na responsabilidade mais minha e do meu irmão Leandro, né? Nós sempre que cuidamos dele. E quando chegou uma certa idade, o meu pai voltou a morar no Amazonas. Éramos do Amazonas, né? Viemos para São Paulo. A minha mãe abandonou ele quando ele tinha 1 ano de idade. E ali a gente foi criando sozinhos e um apoiando o outro. Nós somos os irmãos bastante unidos. E o João Vitor, é o único problema que a gente tinha com ele, porque ele não gostava de estudar, mas como qualquer idade de qualquer menino, né? Era só isso que nos preocupava. Mas em questão de sair à noite, ir para uma festa, para uma balada, ele sempre nos avisava onde estava. E aí, um tempo, ele foi morar com o meu irmão, ele está morando com o meu irmão já fazem 3 meses que ele está morando aqui em São Paulo, né? Ele não conhecia essa região, e ele veio morar com o meu irmão aqui em São Paulo. E aí ele veio a desaparecer no dia 5 após o jogo. Jogo, ele estava vendo o jogo sozinho, você tinha saído do trabalho. Estava no trabalho, assisti o jogo no trabalho. A gente pode até te mandar um vídeo que a gente conseguiu aqui dele saindo do prédio. Era 18h40, o horário que ele Ele saiu. saiu Eu às estava 20h40? 18, 18h40, tá. 18h40, ele saiu do prédio. Não foi mais isso. Não temos contato. Ele não tinha celular, porque até então o celular dele já tinha sido roubado. E ele saiu com uma camiseta preta, com uma calça jeans, um tênis preto, nada com nenhuma mochila, nenhuma bolsa. Ele não saiu, né? Ele saiu simplesmente com a roupa do corpo e ainda não voltou. Tá, ele sai 18h40 do trabalho, né? Ele geralmente ele saía do trabalho, ia para casa, ou ele saía do trabalho, ia para dar uma volta e depois ia para casa. Não, ele vinha direto. Meu irmão fala que meu irmão ali via ele, porque assim, ele mora até o terceiro andar, é comercial, depois é residencial. Então, meu irmão passava onde ele trabalhava e vinha aqui para casa, né? Ficava aqui na casa dele. E ele sempre vinha direto. Só uma vez, realmente, que ele saiu para comprar uma camiseta, como estava um tempo novo que estava com meu irmão. E meu irmão estranhou, porque ele não avisou meu irmão que ele foi lá para comprar uma camiseta e ficou 2 horas sem ter avisado. Então a gente já se preocupou com ele pelo fato dele não conhecer São Paulo, né?
Mas aí ele já chegou, falou, não, eu só fui ali comprar uma camiseta, que eu recebi, fui querer comprar uma camiseta, e a gente explicou para ele, falou, olha, São Paulo é grande, você não pode, meu irmão acabou explicando para ele, São Paulo é grande, você não pode sair daqui assim, é uma cidade perigosa, você não tem noção do que, tá, que acontece, né? Falou, você tem que ter malícia para algumas coisas. E aí ele não concordou, mas não teve problema, tipo, até a gente até questionou, teve briga, não teve briga entre os meus irmãos, eles estavam bem, ele só, nesse dia ele realmente recebeu, e ele saiu, estava tudo fechado sempre, estava todo fechado devido à Copa, e não tinha, e estava chuviscando também, estava um dia de chuva quando ele saiu. Então, no dia 5, no jogo do Brasil, ele sai, 18h40, ele recebe, né? Ele recebe o salário e ele simplesmente desaparece. Ele não tinha amigos próximos aí, porque ele está morando há pouco tempo. E os familiares são vocês que praticamente o adotaram como filho, apesar de ser irmão, né? Criaram ele, vocês que deram apoio moral, emocional. Então, vocês tiveram essa parte de chamar aqui responsáveis, né? Criaram ele, principalmente o seu irmão. Eu estou vendo aqui o seu dinheiro, estou vendo. Peço, família, vamos ajudar. As informações estão aqui passando. É só mandar um e-mail para mim, é só mandar um comentário. Como tantos outros casos que a gente recebeu aqui, e dias depois a gente conseguiu solucionar, com a ajuda de vocês. Então, não vamos deixar essa família desesperada, não. Não vamos deixar mais uma família sofrendo. O que é estranho, tá, Ana? É que ele recebeu no dia. Ele não tinha celular. Ele não tinha também a malícia de São Paulo. Então, ele pode ter acontecido um golpe. Pode falar. A gente acha que nesse dia, para comprar realmente um celular, acho que a gente pensou nisso, porque ele não ficava sem celular. Porque ele é um menino de casa, ele gosta de jogar muito Free Fire. E ele estava todo esse tempo sem celular, e a gente sabe que ele é viciado no Free Fire, sabe? A gente sabe que ele gosta muito de jogar Free Fire. Então, o que a gente acha é que ele saiu para comprar o celular, entendeu? O problema é que São Paulo, se você não tiver malícia, uma virada de rua errada é complicado. Sim. A cidade grande em si, né? Ainda mais quando você não acostuma. Como é que era o relacionamento de vocês enquanto irmãos? Como é que é o relacionamento de vocês enquanto irmãos? A gente sempre um ajudou o outro, né? A gente tem problema de irmãos, que é normal, briga, é normal. Mas o suporte que a gente tem é um ou outro. A gente não teve suporte de pai, não teve suporte de mãe. E fomos criados assim, né? Tanto eu como minha irmã, meus outros irmãos, nós fomos criados dessa forma. Então, é um apoiando o outro. E eu espero que ele veja isso, sabe? Que a gente está desesperado, que a gente está atrás dele, sim. Que a gente quer ele de volta. Deixa eu te perguntar, Ana. Você já fez o boletim de ocorrência? Sim, já fizemos. O RG dele já está bloqueado, ele já está como desaparecido. Tanto o RG dele como o CPF dele. Vocês vocês não estão tendo apoio nenhum advogado nesse momento, não, né? Não. Tá, eu vou depois passar em off, acho que eu passei para o seu irmão uma forma de agilizar com outra emissora, mas eu vou passar para vocês em off aqui o telefone desse advogado que eu citei. É um grande amigo meu, que ajuda muito caso assim, que é o Dr. Roberto Guastelli. Ele vai entrar em contato com vocês, vai levar esse caso a fundo. O Dr. Roberto é um advogado ímpar, causas humanas, causas como a sua. E a gente já solucionou muitos casos, uns por bem, outros, infelizmente, que foram encontrados não tão bem, mas também que tiveram uma solução. Porque eu acho, tá, que pior que receber uma notícia ruim é não receber notícia. Pior. Porque você fica dúvida de saber, será que ele está bem? Será que ele não está passando frio? Será que ele não está com fome? Será que estão fazendo uma maldade com ele? Será que ele está preso? Isso é o pior. Então, a gente vai
corrente do para a gente encontrar mão da mais rápido possível, da forma que for, da forma que Deus permitir. Tomara que seja com vida, bem, são. Vocês foram nos hospitais? Próximo. Sim, meus irmãos, a gente entrou em contato. Muitos hospitais a gente agradece porque eles estão respondendo a gente, eles encaminham até a gente para a administração do hospital para a gente falar sobre o João Vitor, e até mesmo se ele foi roubado sem documento, a gente entrou em contato com os hospitais na região. E agora que a gente começou a divulgar bastante, né, fez postagem, tem bastante gente ligando para a gente, passando informações falsas. É muito ruim. Muito ruim. Sim, deixa de esperar, porque cada um fala que ele está em um lugar, entendeu? Olha, eu aconselho vocês, por experiência, se ligarem para vocês, olha, ele está em tal local, vai lá e vai achar. Não vão, tá? Passa para a polícia e não vão. Porque a gente já teve experiências aqui de acontecerem situações e darem golpes em pessoas fragilizadas. Então, qualquer informação, polícia. Tá? Qualquer situação suspeita com a polícia, o que vocês podem fazer? Ligar para os hospitais, ligar, infelizmente, ligar para o IML, ir lá ver. E é o que vocês podem fazer. Clínicas psiquiátricas. Porque por mais que a gente esteja bem, tá, por mais que nós estejamos bem aqui, ninguém está livre de ter um surto. E quem tem surto não sabe que tem. Simplesmente tem. Então, eu aconselho vocês aí em clínicas psiquiátricas, olharem ali nas redondezas. Como ele não tinha celular, não vai adiantar vocês verem redes sociais, porque não vai ter muita informação. Quanto tempo ele estava sem celular? 6 de novembro, que foi o dia que roubaram o celular dele. Então, não vai ter muita informação de quebra de sigilo telemático. Tá, olha só, dia 5 de dezembro. Geralmente as câmeras elas gravam 7 dias, na sua grande maioria 7 dias. Eu aconselho vocês, além de pedir polícia, na polícia que vocês já foram, é no entorno do prédio, uns 500 metros, 1 quilômetro do prédio. Vocês calculam mais ou menos uma parte, um círculo, e vão ali. E olhem, e onde vocês verem câmera, vocês batem na porta e falam assim: olha só, meu irmão está desaparecido. Ele pode ter passado por aqui. Eu posso ver sua câmera do dia 5? Eu posso ver sua câmera do dia 6? E dali. Por quê? Porque se você pegar uns 500 metros da distância, um local vai pegar a imagem dele. E dali você vai saber para que direção ele foi. Se foi para norte, se foi para sul, se foi para leste, para oeste. E dali você pega mais 500 metros para frente, daquele outro ponto. Mas tem que ser muito rápido. Porque essas câmeras são só no máximo 7 dias. Então você tem até o dia no máximo, até o dia 12 para conseguir essas imagens. É uma coisa que tem que ser feita assim, muito rápido. E se for esperar a polícia, infelizmente, essas imagens vão se perder. Teve um caso aqui de uma moça, da Jaqueline, que as imagens se perderam porque a polícia só foi procurar 3 semanas depois. Já tinha perdido as imagens. Ela está desaparecida até hoje. Teve outra, que é a. Nós falamos aqui para a família para fazer isso. Graças a Deus descobriu para onde ela tinha ido. Graças a Deus acharam a menina. Teve uma outra que fez uma reportagem aqui que da moça estava desaparecida há 5 meses. Ela teve um surto psiquiátrico. Ela teve um surto. E depois de 5 meses, alguém viu a nossa reportagem, entrou em contato conosco, entrou em contato com a família pelo telefone, falou onde ela estava, mandou foto, conseguiram encontrar ela. Foi 5 meses e ela estava rondando uma rodoviária sem saber que estava lá. Um surto. Estava muito bem, muito bem. Estou de casa falando que ia comprar uma cama. No meio do caminho, a mente pegou uma peça. Então, falando, a gente não deve perder a esperança. Está muito cedo, a gente tá com 72 horas, ainda está no prazo de achá-lo. Eu acho que é essa medida de vocês, como família, olharem as câmeras, olharem, batendo, sem vergonha, batendo todas as portas. Viu uma câmera? Bate lá. Olha, só a câmera está gravando. Eu posso ver dia 5 desse horário aqui e fazer isso. Que é o que vocês podem. E não irem informações assim duvidosas. Ah, eu vi ele aqui em Carapicuíba. O que ele está fazendo de São Paulo para Carapicuíba? Não faz muito sentido. Ah, eu vi ele aqui na Praça da Sé. Talvez já faça um pouco mais sentido.
Ah, eu vi ele aqui no Guarujá. Tá entendendo? Então, informações que a gente tem que pegar. E se for um local muito ermo, que falam que viram ele, também não vão. Manda a polícia, olha, falaram que viram. Por isso que é bom ter um advogado que possa auxiliar, porque ele vai cobrar. É diferente quando a gente coloca na mídia que tem um trato diferente da polícia. Infelizmente. Infelizmente, por isso que é bom. É bom. Muitas pessoas acham que é exposição, mas não é. Não é exposição. Eu quero colocar aqui, ó, tá todo mundo vendo a foto do João Vitor. Guardem bem. Esse rapaz, 20 anos. A família está sofrendo demais. Então, vamos achá-lo. João, se você por um acaso conseguir ver essa reportagem, entre em contato com a sua família. Volte para casa. Se tiver tido qualquer problema, fique certo. Para a família, esses problemas são pequenos. Por maior que pareça para você, junto dos seus se resolve. Então não fique com medo. Se você estiver passando por alguma situação que você não falou com a sua família, se você estiver com medo de alguma situação que você não falou, que você está colocando segredo, volte e conte. A sua família vai te receber e vai te ajudar a resolver. Caso você tenha visto o João e não quer se identificar, avise que. Me passa o um e-mail aqui para o canal, para o Marcondes Marques. Escreva nos comentários aqui. A gente vai filtrar com a polícia e vai colocar. O mais importante é que o João volte para casa e que a família tenha paz. E que tenha notícias dele. Ah, você está com seus irmãos aí, né? Isso. Quem morava com ele é o Leandro, né? Eu posso Isso. falar com ele? Vou chamar ele, Tá só um bom. minuto, tá? O João, que precisa fazer algumas perguntas. Vou esperar o João voltar. Opa. Oi, Leandro, tudo bem? Oi, tudo. Você que morava com o João, né? Você que dava, que era praticamente o responsável por ele, né? O pai, irmão. Isso. Isso. Como é que era a rotina dentro de casa contigo? Ó, nesse período que ele ficou, ele sempre foi um rapaz bem tranquilo, sabe? João Vitor gostava muito de ouvir rap, ele gostava muito de cantar bastante música, desenhar bastante também, o tempo que ele ficava aqui em casa. Aí tem um lugar aqui que tem bastante livros. Aí ele pegou um livro para ler também, ele estava lendo um livro. Aqui ele era bem tranquilo. Vamos supor, esses últimos 20 dias que ele ficou em casa, como o trabalho dele é aqui embaixo, então ele saía do trabalho, vinha para casa, tomava banho, jantava, dormia. Às vezes ele ficava desenhando durante esses 20 dias, né? Ele fez isso. Mas antes disso, ele saía. Ele só não, em casa ele nunca chegou depois das 10, que era uma regra, né? Então ele não chegava, nunca chegou depois das 10. Então, às vezes ele saía do trabalho e ia andar de skate aqui na frente, no vale. Então eu não. Não tinha assim vamos supor, um dia que ele chegou aqui em casa, pelo menos durante esse tempo que ele está comigo agora aqui em São Paulo, que faz uns 3, 4 meses, que ele saiu à noite, foi para uma revoada, alguma coisa assim, e não voltou, entendeu? Deixa eu te perguntar uma coisa, Leandro. Por que que ele foi morar com você? Então, o João, ele estava. Vou contar a história desde o início. Então, o João Vitor veio passando, já morou comigo uma vez. Ele ficou comigo até mais ou menos uns 14 anos, nessa época. Depois, meu pai levou ele para o Amazonas. O pai cuidou dele, foi até os 16. Depois, ele voltou, foi morar com a minha irmã Pérola, ali em Paulínia. Ficou praticamente até essa idade que ele está hoje, 20 anos. Eu acredito que ele estava dando trabalho ou alguma coisa assim do tipo lá para ela, porque ele não. Ele começou a mentir, falando que estava indo trabalhar e não estava. E aí a Pérola, acho que não dá certo, né? O rapaz de 20 anos começou a querer mentir, também parece que não queria crescimento. Aí ela acabou até levando ele para minha mãe, que fica ali em Araçariguama. Dali ele ficou uma semana com a minha mãe.
Aí eu fui lá, e lá estava meio ruim de trabalho, acredito eu, ele não queria trabalhar para lá. Aí eu conversei com ele, eu falei assim, ó, ali em São Paulo é um lugar que você vai conseguir um emprego fácil, rápido. Se você tiver interesse, eu te ajudo, você arruma um trabalho, arruma um emprego, a gente arruma um lugar para você ficar depois, você vem e fica na minha casa, mas depois que você arrumar um lugar, eu te ajudo. Nesse lugar que você for arrumar para você morar, mas aí você vai ter que dar um emprego, você tem que arrumar uma faculdade, um estudo para você fazer, ocupar a sua mente. Então, eu trouxe ele aqui para São Paulo com o intuito disso, né? De ver ele crescer, buscar um... Mas fazer o que ele gosta, sabe? Você quer fazer qualquer faculdade, você faz a educação física, mas faz uma coisa que você goste e corre atrás. Eu sempre falava para ele. Eu estava fazendo um papel de pai. Eu acho que não chega a isso, né? Porque um papel de pai tem que ter instrução, tem que ter cuidado, e essa instrução e cuidado é desde quando a pessoa nasce, né? Então é uma coisa que ele nunca teve, né? A gente tentou fazer da melhor forma, sabe? Cuidar da melhor forma que a gente podia orientar. Porque eu acho que papel de pai e mãe é muito... Essa palavra é muito forte. Não é para qualquer um, né? É uma coisa que vem de uma orientação, vem de um cuidado, vem de conselho, vem de... Então, isso eu acredito que eu não consegui dar na sua totalidade, né? Porque alguma parte da minha vida eu precisei pensar em mim. Demorou, mas eu tive que pensar em mim, chegou um tempo. Mas nesse momento eu pensei nele, eu queria trazer ele para a realidade, para ver o crescimento dele, né? Então, você fez o papel de pai. Pode ser. Porque quando você foi lá, que você foi buscá-lo, que você foi que se preocupou, que você quis dar a ele um futuro melhor, que você quis dar a ele uma oportunidade de emprego, um lar, regras, porque você, eu prestei bastante atenção quando você disse, aqui não era permitido chegar depois das 10. Eu tenho você falar, então ele tinha regras. Papel, responsabilidade, sim, você fez bem. O que acontece é que ele com 20 anos é uma idade que gosta de desafiar, né? Então ele pode, a gente não sabe o que aconteceu, mas acredito eu, tá? Do que com essa reportagem, com a reportagem de outras emissoras, a gente consiga saber o paradeiro dele sim, e que ele retorne, e que a gente consiga falar assim, ó, encontramos, ou pelo menos a notícia dele. E não fiquem se culpando enquanto família, porque eu vi a sua irmã chorando aí. Não fiquem se culpando pelo que aconteceu no passado, pela história da sua mãe ter abandonado ou não, pelo seu pai ter ido embora, e serem só vocês aí. E você mesmo agora falou que não se via como pai porque teve que pensar em você. Normal. Normal, cara. Isso é normal. A família de vocês, pelo que eu vi, é uma família bem unida. Um cuida do outro. São irmãos que cuidaram de irmãos. Fizeram papel de pai, fazendo papel de mãe, juntos aí, um cuidando do outro e tendo que cuidar de si também. Entre erros e acertos, vocês fizeram o melhor. Tá? Então fica tranquilo, cara. A gente vai ajudar vocês, vai fazer essa causa crescer, a gente vai ter notícias o mais cedo possível. Tomara que sejam notícias boas, mas melhor do que não, como eu falei para sua irmã, pior do que não ter, do que receber notícia ruim, é não receber notícia. É isso que a gente vai fazer aqui. A gente vai trabalhar para ter no que aconteceu com o seu irmão. Ele achou para fazer uma festa, fazer coisa, depois dá um puxão de orelha, depois primeiro abraça, depois fala. Se aconteceu uma coisa pior, pelo menos que a gente saiba o que aconteceu com ele. Isso. Tá junto nisso, você tem meu contato pessoal, vai ficar se falando. Eu vou passar para vocês o Roberto Gastelli para ajudá-los nessa causa na parte jurídica, tá? Eu vou passar aqui em off. E eu gostaria de agradecer a vocês a confiança em passar esse caso aqui para a gente e que a gente consiga resolver e consiga dar paz para vocês o mais rápido possível, tá bom? Tudo bem, eu agradeço, viu, a divulgação de vocês, o trabalho de vocês, o seu contato que teve com a gente. A gente está muito apreensivo porque a gente podia estar no lugar dele, né? Podia ser a gente lá com 20 anos atrás, quando a gente tinha 20 anos.
E a gente não teve essa escolha, a gente não escolheu, a gente não sabe que escolha, o caminho que ele tomou, não sei se ele vai ouvir essa mensagem, ou se ele saiu de casa e não quer voltar, ou se ele, alguém fez alguma coisa com ele. A gente não sabe dizer, mas caso ele mover, sabe, essa entrevista, é só mandar mensagem para a família, sabe, falar que está bem, e para a gente ficar em paz, sabe, ver o caminho que ele quer tomar, se a gente não sabe se é isso que ele está querendo para a vida dele, mas que ele pelo menos, não sei se ele... É assim, porque foi muito complicado, que na segunda ele sumiu, ele não levou roupa, não levou nada, então ele só saiu com a roupa do corpo, a gente tem uma gravação, se quiser eu te mando depois, ele só saiu com a roupa do corpo, com a calça e com tênis, e com dinheiro, então a gente não tem retorno mais disso, né? Ele deixou o skate dele, que ele amava, deixou os colares, os brincos, os brinquedos dele, os desenhos, né? Então... Estranho, no mínimo estranho. É, muito estranho. Mas eu aconselhei a sua irmã, falei com ela, foi de... e é o entorno do prédio que vocês moram, aí calcula mais ou menos umas 10 ruas para cima, para baixo, para os lados, e vai batendo. Viu uma câmera, bate lá. Olha, aí explica a situação e vê se ele passou. Porque, com certeza, uma câmera vai pegá-lo numa distância ali. Ele não desapareceu. Então, vai para o botão norte. E se alguém pegou ele de carro, alguma coisa assim, vai aparecer também. Então, mas tem que ser muito rápido, porque as imagens ficam no máximo 7 dias. Eu não sei se a Pérola falou, mas hoje eu recebi uma mensagem no Instagram que a Galeria do Rock postou lá a foto dele, né? O pessoal da Galeria do Rock aqui de São Paulo. E aí uma pessoa que trabalha lá, que é numa loja que o João Vitor sempre frequentava, falou que ele apareceu ontem lá, pedindo ajuda, né? Não sei se a Pérola chegou a comentar. E a gente... Não, então... Foram atrás, mas não a situação. Me fala, por favor. É, a gente foi agora na rua também, ali perto da galeria. Aí a gente foi ao entorno ali da Galeria do Rock. E aí a gente teve que voltar agora umas 3 horas, que também tinha uma outra entrevista. E a gente também está pensando... o pessoal lá da Galeria do Rock liberou para a gente entregar, pelo menos nas lojas lá, o panfleto. E amanhã também vai vir familiar para bater rua. Hoje à noite também vai vir bastante gente da família que vai ajudar a gente. Você entendeu uma situação. Essa pessoa que falou que viu ele pedindo ajuda, ele pediu numa loja? Isso. Eu conversei com o rapaz, a gente foi lá, eu e meus irmãos, e a gente conversou com o rapaz que viu ele. Mas ele falou que não deu para dar muita atenção para ele, que foi ontem, porque a loja tava lotada, né? Mas ele estava pedindo ajuda, que tinha saído de casa. E ele falou que era ele mesmo. E essa loja não tem câmera? Então, a gente já conversou com o pessoal lá da administração, solicitando, né? Para ver se consegue ver por onde que ele foi, como que ele estava, por onde ele saiu. Então, a gente vai se falando. A gente vai procurando, não sei se a gente vai conversando, com certeza vai aparecer. Me parece, tá, Leandro? Me parece. Ele tá no episódio surto. Me parece isso. E a gente acha que não vai acontecer, que isso assim, foi escuro, é uma coisa. Não, cara. Quando o episódio surto vem, a pessoa não sabe. E a gente que não viveu isso, não consegue julgar, não consegue entender. Sim, isso é verdade. Então, para mim... Minha pouca experiência aqui nos casos que a gente pegou, isso me parece um episódio surto. Quando a pessoa surta e larga tudo, entendeu? Ela larga não porque quer fazer vida nova, não porque surta. Minha mente está pegando uma peça. Então, quando nós acharmos, é levá-lo para fazer um tratamento psicológico, psiquiátrico, e aí começar uma vida nova sem sustos. Tá bom? Eu vou te passar daqui a pouquinho o telefone do Dr. Roberto, a gente vai conseguir resolver isso daí. E essa semana ainda a gente vai ter notícia, irmão. Ok, obrigado. Não, eu que agradeço. Valeu. Obrigado, Leandro. Agradece a sua irmã aí também, tá bom? Okay. Gente, mais uma vez, aqui a imagem, quem viu, só falar ou com a polícia, ou mandar um recado aqui para mim, que eu aviso a família. A gente vai achá-lo o mais rápido possível. Daqui a pouquinho, a gente vai trazer aqui uma outra entrevista com a família falando, achamos. Achamos o João. Assim como já tivemos vários aqui.
agradecendo, falando, achamos, achamos. Mas essa família foi. Estamos próximos do Natal. Vamos dar de presente essa família. Retorno do seu. Bom? Obrigado, Leandro. Obrigado, sua irmã Pela. Fiquem com Deus, vocês. Não percam a fé. Ótimas notícias. Ou pelo menos notícias. Obrigado. Deus abençoe. Fica com Deus. E é isso, gente. Mais um pedido de ajuda que eu faço a vocês. Mais um pedido. Presente de Natal. Que essa família encontre seu ente querido. Que essa família encontre o Leandro. Leandro, não, desculpe, o João Vitor. É isso. Muito obrigado a todos. Fiquem com Deus e até amanhã.